Sí, vive aquí, pero aquí vive un animal también que no vive en otra parte del mundo. El ajolote. Vive aquí, en esta agua, en estas aguas. Tem cheiro de peixe. No Zoológico Amigo de hoje, viemos a Balneário de Camboriú, no Oceanic Aquarium, conhecer uma espécie que está criticamente ameaçada no seu habitat natural. Essa salamandra, que existe mais fora do que dentro do ambiente natural. Hoje nós vamos conhecer alguns conceitos como ex situ e in situ. E vamos conhecer essa espécie, Ambystoma mexicano, que os maias chamaram carinhosamente de axolote. Bom, como sempre, estamos nos bastidores, né? Nos bastidores que acontecem as coisas que normalmente você não vê. Essa é a Júlia e ela vai retirar dois exemplares, um albino e um selvagem, pra gente conhecer esses caras de perto. Aproveita, já deixa seu like, verifica se você está inscrito. Se não está inscrito, inscreva-se, participe da nossa família. A gente está com o Zoológico Amigo entrando direto aqui no nosso canal e você vai querer assistir. Um albino e um selvagem. Bom, a gente vai tirar agora esses dois indivíduos daqui para uma outra sala com menos barulho. Vamos levar eles então para a gente conhecer esses caras de perto e entender das 140 espécies que tem aqui no aquário hoje, essa é a mais ameaçada. Mas ao mesmo tempo, não. Vamos entender por quê. Muita coisa interessante para falar dessa espécie. A primeira delas é a gente entender essa confusão de quando eu disse que é um animal aqui que está mais ameaçado, das 140 espécies que eles mantêm aqui no Oceanic, essa é a mais ameaçada, no seu local de origem. De onde vem essa salamandra? Primeiro, apresentar, essa é uma salamandra, a gente não está muito acostumado com anfíbios caudatas. Esse é um anfíbio caudata, uma salamandra, diferente dos nossos sapos, rãs e pererecas, esses anuros que não têm cauda, eles têm, num período da vida, cauda, no período quando eles são aquáticos. Depois eles ganham o ambiente terrestre e assim eles sofrem uma metamorfose. Esse cara não. Esse cara ele mantém o seu formato original como se fosse larval até a fase adulta. Por que que ele é ameaçado e ao mesmo tempo ele não é tão ameaçado? Ele é no seu ambiente de origem. Ele vem do México, lagos que foram aterrados para ampliar o espaço da Cidade do México, para ampliar o espaço de uso. A Cidade do México ela está no meio de um ambiente meio alagadiço, fizeram diversas obras nesses lagos e esse lago, que é o Lago Xochimilco, se tornou como fossem canais. Aliás, grande festa do mexicano é poder ir até o Lago Xochimilco e se divertir ao som dos mariachi, muito doido, ficam ali nos barcos. A gente esteve lá nesse local, só vou primeiro mostrar o local e depois a dificuldade que a gente teve de encontrar um único indivíduo. Mas vamos lá, vamos para Xochimilco, ver como é a bagunça lá. Muito bom, cara. Isso aqui é muito bom, né, velho? Hã? Sim, vive aqui. Pero aqui vive um animal também que não vive em outra parte do mundo. O ajolote. Vive aqui, nesta água, nessas águas. Vocês viram como é lá o final de semana, é festa, alegria, churrascada, tal. Só que, infelizmente para esse bicho,
é um dos poucos, ele é endêmico dessa região. Ele não existe em outra região. E aí, enfim, pressão humana, introdução de peixes que comem os ovos dessa espécie. E aí, no ambiente natural, o bicho está desaparecendo. Segundo a IUCN, ele está como criticamente ameaçado. E esse indivíduo aqui, ele não é albino. Como é que a gente sabe se ele é albino? Tem que olhar o olho. Ele é leucístico, quer dizer, o albinismo ele é desprovido totalmente de cor. E aí a gente percebe pelo olho que o olho é vermelho. Esse cara não tem olho vermelho, então ele é leucístico e não é albino. Essa é a cor natural do cara, que a gente deveria encontrar lá nos lagos de Xochimilco. Se você olhar para esse bicho, ele é um anfíbio, ele respira, tira, né, o oxigênio através dessas brânquias que são externas da água. Ele é um bicho aquático, uma salamandra aquática. Esse cara é incrível por diversas razões e eu acabei não contando a razão pela qual ele, essa confusão de ser ameaçado e não ser ameaçado. Ele é no ambiente natural, porque o ambiente natural dele está destruído. Graças a o que a gente chama conservação ex situ, que é a reprodução fora do ambiente natural, in situ é no ambiente natural. Ex situ é fora do ambiente natural. Esse bicho, ele hoje é muito fácil encontrar. Você inclusive pode comprar em alguns países, não sei se no Brasil está liberado ou não, mas em alguns países você pode adquirir o ambistoma, o axolote, numa loja, porque reproduziram demais esse animal. Isso fez com que a espécie, enfim, fosse salva, só o ambiente que está degradado. Por isso a confusão, ele está criticamente ameaçado no ambiente natural, mas fora do ambiente é um bicho amplamente hoje já reproduzido. Lá, inclusive, a gente foi conhecer uma instalação de um cara que faz um trabalho de reprodução e reintrodução desses caras no ambiente natural. Mas como o ambiente natural dele está tão degradado, está com predadores que não são naturais, peixes que foram introduzidos, cara, realmente é muito difícil. Mas vamos conhecer o trabalho desse cara que é muito legal. Permiso, companheiro. Que tal? Eu me chamo Richard. Buenas tardes, Dionísio. Dionísio, que tal? Os órdenes. Bien, usted está à frente de um projeto. É um, dizemos em português, embrião. Fez parte da cultura dos povos que habitavam o Vale do México se alimentar dos axolotes. O que eu estou apresentando para vocês é um embrião, como eu disse assim que eu entrei, um embrião de um projeto feito por povos locais, e isso me entusiasma mais ainda, porque se existe a salvação do axolote, está aqui nesses aquários que vocês estão vendo hoje, modestos. Eu espero honestamente que um dia esteja aí incluída a preservação e a conservação de um animal que está prestes a desaparecer. Cheiro de peixe. Esses animais têm uma capacidade de regeneração e por isso são muito estudados, que é realmente muito única. Eles não só conseguem regenerar partes do corpo, mas partes do corpo que seriam assim, músculos como, por exemplo, o coração e até o cérebro. Isso faz desses caras, assim, foram muito estudados pela ciência. O que que eles comem aqui no aquário? Aqui a gente alimenta eles com ração, própria para axolote, e também alguns insetos. Eles gostam de tenebro, minhoca, grilo pequenininho. E você tem para oferecer? A gente vai poder hoje ver se essa alimentação, você consegue hoje mostrar? Num tanque deles? Sim, hoje é. Tá. O que vocês estão vendo aqui, não adianta vir pra cá, vocês falam, eu quero falar com a Júlia que eu quero pegar no axolote. Não vai. Isso aqui são os bastidores, é a possibilidade de você conhecer o que acontece por detrás daquilo que você normalmente vê vindo a um zoológico ou um aquário. Esse é o intuito desse quadro que a gente criou. Bom, as brânquias são externas, né? Isso é uma característica muito única. É como se ele não tivesse completado o desenvolvimento dele.
ele não tem o que, esse processo que é a metamorfose, ele não completa esse ciclo. Isso tem respiração cutânea. Cutânea. Então essas dobrinhas não são de gordura, elas são uma camada extra de pele para eles terem mais superfície para respirar. Eles também têm respiração pulmonar. Se ele estiver no ambiente ideal, com todas as condições certas, ele pode viver fora d'água. Por isso que ele pode ter essa respiração. Ah, ele consegue? Ele faz a metamorfose. Não é o natural, mas é estimulada, né? Sim, consegue ser um animal terrestre. É. Claro que muito mais. Tem a ver com hormônios isso, né? Sim, se você carrega com hormônios, ele completaria a sua metamorfose. E se na natureza, por algum motivo, ele não tiver uma água que ele precisa, tiver que se adaptar ao ambiente terrestre, ele vai completar essa metamorfose e se adaptar ao ambiente terrestre. Anfíbios têm essa capacidade de respiração cutânea. E é por isso que são os primeiros caras que se lascam quando tem um ambiente poluído, né? A água poluída, para esses caras, é um veneno. São os primeiros a desaparecer quando você vê com a água poluída, são os anfíbios. Salamandras aqui no Brasil são incomuns. Na Amazônia tem, mas umas bem pequenininhas terrestres. Mas elas não são comuns. Já na América do Norte, salamandras são bem comuns. Para vocês terem ideia, a gente ficou em Xochimilco uns 4 ou 5 dias com esse pesquisador tentando buscar um espécime, uma captura mesmo de um animal selvagem. E tivemos sucesso, um único, depois de 4 ou 5 dias. Não lembro quanto tempo, mas foi quase uma semana que a gente ficou lá. Vamos dar uma olhada. Aqui está o nó. Não. Aqui. Meu, vem cá. Não dá pra saber, não se molha não, cara. Olha só, um axolote, cara. Meu, vale a pena um juvenilzinho, cara. Ainda bebecinho. O bicho saiu da água. Richard, o bicho vai morrer. Saiu da água. Não esse cara. Esse cara sobrevive a tudo. Ele sobrevive a pedaços arrancados dele da perna. Essa é a mãozinha original. Olha a mãozinha. Que está se regenerando. Olha como ela está pequenininha ainda, meio sem função, meio molezinha. Vai se regenerar completamente. Esse cara respira por via pulmonar, esse cara respira por via de brânquias, esse cara respira pela pele. É um animal incrível. Essa é a prova de que a criação ex situ, né, é tão importante. Zoológicos, aquários, que colaboram também para todo esse trabalho científico e podem ajudar na conservação de espécies que estão desaparecendo. A prova viva está aqui. Certamente, em alguns anos, a gente não vai ter mais ombistoma no seu ambiente natural, mas a gente vai ter esse cara, a espécie conservada, graças ao trabalho de quem arduamente estuda e reproduz esses caras nesse processo chamado ex situ. Tem muita gente que critica, não, os bichos têm que ficar no ambiente. Às vezes a salvação do animal é justamente você retirar alguns exemplares, isso chama-se de manejo, você retirar aqueles últimos exemplares, reproduzi-los e depois voltar novamente quando tiver condições de receber. Talvez ali Xochimilco tenha que passar por todo um trabalho de limpeza para que a gente possa realmente reintroduzir o ombistoma. Mas o bom é que o ombistoma está lá, a genética dele está preservada. Bom, vamos devolver esses caras então pro aquário de origem e vamos aproveitar para ver esses caras se alimentando. Boa? Vem! É isso. E aí, curtiu? Eu quero que você escreva pra gente e sugira outros zoológicos e aquários que a gente visite, beleza? Esse aqui foi o Oceanic Aquarium. Na descrição do vídeo tem todas as informações que você precisa para chegar até aqui. Venha até Balneário de Camboriú. Na minha opinião, bom, sou suspeito, é o melhor passeio que tem aqui na cidade, é o Oceanic. Beleza? Até a próxima. Um beijo no coração. Valeu! Quatro vezes ao ano eu trago turistas para me acompanhar numa expedição ao Pantanal. Também levo para Manaus quatro vezes ao ano. Tem diversas experiências de turismo onde a gente tem
uma visão diferente, porque é um Richard que conhece profundamente os locais em que a gente viaja e visita. A gente tem interação com populações como os isqueiros, por exemplo, aqui no Pantanal, que é uma experiência única, ninguém faz, eu faço. E outras mais. Vamos fazer uma experiência única? Vamos ter contato com um bicho pré-histórico? Vamos? Bora. Vem. Estamos na natureza e é um privilégio cada vez mais você fazer passeios junto à natureza, não é? Especialmente nos tempos que estamos vivendo. Tudo que você quer é ar fresco e saúde. Desfrute a natureza te espera. Isso traz recursos, inclusive para populações locais. Tudo que a gente faz aqui, olha lá, seu Ayrton. É o seu Ayrton do Jacaré. Sempre privilegiando essas populações locais e trazendo renda para elas. Esse é o tipo de expedição que eu quero que você venha comigo.